E hoje o Bruno Carvalho foi preso, acho, está em interrogatórios com o líder da Juvabel e deve ser preso. Por causa das agressões na academia de Sporting. Eu não estava concentrado, Félix, estás a ver? Estava a falar do Sporting. Agora em tilt, já vou fazer uma kill, vais ver, vais ver. És bué de bom jogo.